Tá bom, vamos pôr. Vamos colocar água. O almoço do ano novo, arroz com camarão, o arroz com camarão e aqui a maionese. Cada dia uma comida diferente, maravilhosa, feita pela tia, pela minha mãe. Que delícia. Oi, gente, o que vocês compraram na feirinha? O que vocês compraram na feirinha? Macaquinho, que lindo! O que esse macaquinho faz? Ele fica agarrado no dedo. Quer ver? Quer ver? O que esse macaquinho faz? Que lindo esse macaquinho! Ó, que lindo! E acende a luz aqui, ó. Acende a luz? Toca o sininho, tchau, tchau. Tchau, tchau. Compramos sorvete também, ó, um sorvetinho de maracujá que eu adoro e de flocos. E também compramos essa caixa aqui toda, toda com picolé, cheio de picolé.